Olá, jovens. Aqui quem fala é Virtual, que é o Crono também. E aqui vamos começar o vídeo aqui, passo a passo. Vamos fazer uma pegadinha aqui com os amigos do Clan Crows, do Zack. Vamos criar aqui, acabei de logar, a conta não tem char nenhum. Vou criar aqui um daguezinho. Vamos lá, um daguezinho. O Nick. Em homenagem ao cidadão. Opa, nome avaliável. Vamos aqui criar. Cadê? Warrior. Um daguezinho. A ideia aqui é subir, tentar summonar o castelo dos caras de Wide. Vamos criar um clãzinho boxe aqui. Né, fazer uma aparência bem sexy aqui no Daga. Bem. Dá uma franjinha aqui, vamos fazer franjinha. Olha, bem da hora, cabelo. Vou fazer um loiro aqui. Tipo, ai, ó, conferindo aqui o Class Party. F-Fight, Knight, não é F-Fight, Scout, aqui ó, Windhide aqui, ok, Warrior. Beleza, o nome tá avaliável, Neohat. Trocadilho aí que o verdadeiro é Newhat com H. Como vocês podem ver, estamos criando aqui. E eu vou dar sequência aí, vou upar ele e pegar clã, aumentar o nível do clã, claro, cadastrar na Siege e tentar summonar na surpresa. Vamos fazer a sequência de vídeos aí. Essa aqui é a primeira parte da criação. E eu só vou postar tudo depois que o plano já tiver se concretizado. Vamos ver se vai pra frente. Então, galera, um tempo se passou aí. Deixei o Dagger 85. Criei um clã aqui, que é também um trocadilho, um clã dos caras, que é chamado Crows, que é um corvo, né, um pássaro. O trocadilho, usei a palavra Cows, que é vacas, né, trocadilho também de um animal, e é semelhante em inglês. E o castelo deles é Godard, e estamos aqui se cadastrando como atacante. Beleza? Aqui vamos. Pronto, na lista, bonitinho. É isso aí. Agora é só aguardar a Siege aí começar pra colocarmos o plano em prática. Vamos ver no que dá. Então, galera, parte final do vídeo. Conseguimos castar, velho. Vamos lá. Devagarzinho aí que é gostoso. Manda tchau. Multibui Cluster, New Hat, certinho. Bye, Dead Zone. Não, vai KG, velho. Vai KG que. Foi pelos caras aí. Foi pelos caras. Eu vou escrever certinho, é. Vou até ver no monumento do Hiro como é que é o nick dele. Aceita o Neohat, tá mandando o Neohat aí. Aceita, aceita a Aceitei. Aí quebrando a casa, eu tô gravando. O áudio vai ficar todo zoado. Não, e outra, Neohat, semana passada, nossa, você não segurava nada, né? Tá castando? Clã, claro, pode zoar aí que vai pro vídeo. Não, eu. Quem que não castava nada, meu filho? Eita, mas os caras estão vazando. Eita porra.
A gente zoou ou não zoou, porra? Pra Eu zoar. disse, pega a cavaça e Ed pra zoar. Não, tô, o vídeo olá, tá gravando. Olha tá o bicho, tá? Morrendo. Onde tá o vídeo, porra? Ó o Shilu, dá PT Shilu, dá PT Shilu. Vou evitar. Evitei Shilu. Ixi, que tá sumando. Sumonamo, porra. Pula a trinca. Então, vou... quem que tava atacando aí? Terminar a gravação. Master. Então, galera, abri o mapa aqui pra vocês conferirem a piada. Clãzinho Coach com o líder New Hat. Pegamos o castelo deles porque nós é foda. Eles pediram pra cá, eu tô aqui já. E é isso aí. Vou bater print aqui, terminar o vídeo. Se a agenda não acabou, mas se tudo correr bem. Foi um sucesso o plano. Ygritte e Hazel, meus cúmplices de ideia. Ah, é isso aí.